notícias das melhores bandas e fanfarras do Brasil e do mundo você só encontra aqui, no Fanfarra Notícias. Siga nossas redes sociais, inscreva-se no nosso canal e acompanhe tudo o que rola no mundo de bandas e fanfarras. Thank you.
Thank you.
todos os elegidos juntos. Essa festa de nossa festa de Itaquera é a grande final 2013. Feliz sua apresentação. Vamos aplaudir mais uma vez por Juca. Vamos enfrentar isso.